Opa, galerinha, tudo bem com vocês? Opa, tudo bem aqui sim, e por aí? O que vamos revisar hoje? Hoje nós vamos revisar ciências. Vamos falar sobre as características dos animais. Como os animais são classificados, e um dos quesitos para classificá-los é o formato do corpo. Ah, eu lembro disso. Temos o formato cilíndrico, como cobras e minhocas. Você está mandando muito bem. Temos também o formato fusiforme, que são as aves, peixes e golfinhos. Nossa, é mesmo. Esse formato parece o formato de um submarino. Lembra mesmo. Temos também o formato estrelado, como as estrelas do mar. Temos também o formato achatado, das planárias e arraias. As arraias parecem uma pipa? Assim fica fácil de lembrar. Verdade, então, relembrando. Temos o formato cilíndrico, fusiforme, estrelado e achatado. Isso, muito bem. E essa foi a revisão de hoje. Curta e compartilhe o vídeo com seus colegas de classe. E continuem estudando.